Fala galera, beleza? Sou o William Santos e estou aqui para te convidar a participar de um desafio, ok? Um vídeo atrás eu postei uma sequência de arpejos, né? Uma sobreposição de arpejos tétrades. E o desafio é exatamente você tirar esses arpejos, né? Executar da melhor forma possível. E o vencedor será aquele exatamente que conseguir tocar melhor esses arpejos. O vencedor irá ganhar o meu CD instrumental, mais 3 meses de curso grátis, né? Eu tenho um curso pelo WhatsApp com vários assuntos e você, né, no caso o vencedor, irá escolher qual assunto ele quer estudar. E o regulamento é você postar o vídeo, certo? No seu feed, no stories, que eu vou lá repostar, marca o meu nome, né? No caso o meu Instagram aqui, coloca lá desafio William Santos, beleza? Além disso, você segue o meu Instagram, se você ainda não segue, marca aí 3 amigos para que também possam participar do desafio e segue as empresas que eu vou estar colocando aqui na descrição. Quem quiser a tablatura, entre em contato comigo através do WhatsApp que eu vou estar colocando aqui abaixo, né? Você entra em contato comigo que eu te mando lá o PDF com a tablatura até para poder facilitar aí. O desafio iniciará hoje e irá até o dia 30 de junho, né? Um tempo legal aí para que você venha tirar e consiga executar legal esses arpejos, ok? Então é isso, espero a participação de todos, forte abraço e fica com Deus.